Já observaram quando alguém está brilhante? Porque talvez teve uma compreensão e um brilho que estava escondido se soltou? É a mesma pessoa? Claro que sim. Tem a mesma narina? Sim. Mas uma pessoa com fulgor e uma pessoa opaca são diferentes. A trama é diferente. Está em outro nível. Estava em Urupatya e agora está em Kaipatya. Ou estava em Kaipatya e agora está em Hanakpatya. E brilha recebendo bênçãos. Por que não? Por que não se temos essa capacidade e essa possibilidade? Se a vida foi feita para isso, para aprender esse joguinho entre propósito e intenção. Mas o propósito tem que ser muito claro e firme. E temos que saber o propósito, que é autoconhecimento. Quando conheço a mim mesmo, conheço Deus. Quando eu chego além da arrebentação e pulo a segunda das ondas da minha mente, descubro com perplexidade quem sou. E desaparece a palavra quem. E desaparece a palavra sou. Pois quando descubro quem sou, conheço a Deus e conheço a trama universal, a tecelã universal entre propósito e intenção. Assim, o propósito é descobrir a fonte que está dentro de mim. Mas a intenção está vinculada com viver uma vida de plenitude, sem esforço. E isso significa visitar a sombra, onde estão guardadas as intenções que resistem à força da vida.